Os materiais que nós vamos utilizar para fazer este biquinho são um pano de prato, ele tem 44 centímetros na largura. Nós vamos utilizar linha fininha para crochê na cor vermelha, linha fininha para crochê na cor amarelinho mesclado, e nós vamos utilizar agulha de crochê número 2 ou a 1,5 milímetros. Esses são os materiais que nós vamos utilizar para fazer este biquinho de crochê. Você vai começar o seu biquinho de crochê com seu pano de prato de cabeça para baixo e o fio vermelho. Nós vamos fazer aqui nesse caseado o caseado simples. Então, nós vamos furar o nosso pano de prato pelo direito, bem no cantinho dele. Nós vamos puxar o nosso fio aqui para frente. Nós vamos fazer um nozinho ou dois nozinhos na parte de trás para prender o nosso fio. Ó, então não faça o nó muito apertado para ele não repuxar o pano. Fez os dois nozinhos? Você corta um pouquinho o fio para não ficar atrapalhando você na hora de fazer o seu ponto do caseado. Prendemos aqui o fio. Agora nós vamos fazer o ponto do caseado do cantinho. Então nós vamos puxar o fio lá de trás que vem do novelo aqui para frente. E vamos passar aqui por baixo desse primeiro ponto, prendendo com um pontinho baixo. Em seguida nós vamos fazer três correntinhas. E nós vamos prender bem aqui nesse cantinho, o qual você fura com a própria agulha que você estiver trabalhando. Então, você dá uma furadinha ali naquele cantinho, ó, por dentro daquela dobrinha da bainha do pano, você fura dessa forma. Por isso que a agulha tem que ser bem fininha. Depois que você furou, você introduz a agulha ali naquele buraquinho. Puxa o fiozinho que vem do novelo ali por dentro. Cuidado para não pegar um fiozinho do pano, porque senão ele vai desfiar. E prenda com ponto baixo. Porque nós prendemos ali na dobrinha, para que o cantinho ele não fique correndo, ele fique bem firme. Agora que você prendeu, você volta ali naquele mesmo buraquinho do primeiro ponto. Puxa uma laçada que vem do novelo lá em cima e prende com outro pontinho. Você faz a metade do canto, que é aquele pontinho do meio. Agora você faz três correntinhas e vem novamente no mesmo buraquinho dos dois primeiros pontos. Puxa uma laçada e prende ali com outro ponto baixo. Então, você acabou de fazer o cantinho do seu caseado. Caso você queira depois trabalhar pro outro lado, dar a volta por todo o pano, você já fecha aqui e ele já fica todo certinho. Depois que você fizer o cantinho do seu caseado, você vai fazer o caseado simples. Então, você vai trabalhar agora três correntinhas. Você vai deixar mais ou menos 1 centímetro de espaço do primeiro ponto, que é o último ponto do cantinho. Ó, mais ou menos o mesmo espacinho para todos os pontos. E você prende com um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Deixa mais ou menos sempre o mesmo espacinho entre um pontinho e outro para não ficar desregular. Fura o pano pela frente e vai fazendo o seu caseado simples. Uma, duas, três correntinhas. Fura o seu pano de prato pela frente, puxa a laçada e fecha com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas.
Fura o seu pano de prato pela frente, puxa uma laçada, fecha com ponto baixo. Você vai trabalhar esse ponto do caseado simples até o final da largura do seu pano de prato. Lá no finalzinho, nós vamos ensinar você como fazer o outro cantinho, caso depois você queira fazer esse caseado ao redor de todo o pano, ou caso queira só terminar lá no cantinho mesmo. Então, ele vai ficando dessa forma. Trabalhe até o finalzinho da largura do seu pano de prato. Depois que você fizer o caseado simples em todo o pano, toda a largura do pano, ele vai ficar dessa forma. Cantinho, caseado, e nós vamos chegando aqui ao final do cantinho. Então, para este cantinho, a mesma coisa do outro. Você terminou aqui, deixando um espacinho até chegar no cantinho onde você vai fazer o canto. Faz as três correntinhas. Chegando aqui bem no cantinho, você fura o pano pela frente, ó, vai lá atrás, pega uma laçadinha e fecha esse ponto com um ponto baixo. Então, esse já é o primeiro ponto do cantinho, é o último do caseado e já é o primeiro do cantinho. Em seguida, você vai fazer as três correntinhas. Você vai furar, ó, pegando na dobrinha do pano, furando bem aqui pro cantinho. Ó, fura dessa forma, abre bem ali o buraquinho que você fez. E prende essas três correntinhas ali naquele buraquinho com um ponto baixo. Você volta agora pela frente do trabalho, naquele mesmo ponto anterior. Puxa uma laçada do seu novelo e prende lá em cima com ponto baixo. Novamente você faz três correntinhas. Vem agora para a lateral do seu pano de prato. Vai no mesmo ponto, no mesmo buraquinho dos dois pontos anteriores. Puxa uma laçada e fecha com ponto baixo. Você acabou de fazer o outro cantinho, então se você quiser continuar agora, só você continuar fazendo caseado. Se você não quiser continuar, você introduz a agulha aqui por baixo desse último ponto, ó, e fecha aqui com um pontinho baixíssimo ou um ponto baixo. Nesse caso, um pontinho baixíssimo para não ficar um nozinho tão grande ali. E depois você arremata. Então, se você for fazer depois um barradinho com outra cor diferente aqui do caseado, você já sabe como terminar. Se você quiser fazer só na largura, você já aprendeu como terminar o caseado aqui no cantinho e depois você começa pelo direito com a outra cor. Então, nós fizemos isso para que você aprendesse a arrematar o caseado quando você quer trabalhar ele só na largura e também fazer o cantinho no final. Esse fiozinho que sobra aqui do final, ó, você esconde por algumas correntinhas que você trabalhou ali no próprio ponto. Passa ele por algumas correntinhas e depois você corta para não cortar logo no arremate. Vamos esconder esse nosso fio até chegarmos nesse pontinho mais firme aqui do canto, ó, onde nós puxamos ele para o avesso e cortamos. Então, ele está prontinho. Essa parte do caseado, ela já está finalizada. Bem simples de ser feita e fica dessa forma. Agora, nós vamos voltar lá para o início do nosso caseado. Vamos emendar novamente o nosso fio vermelho lá e vamos trabalhar a base para o nosso biquinho. Então, se nós voltássemos aqui do final, o caseado agora, essa parte ia ficar pelo lado avesso. Então, nós vamos emendar o fio aqui no comecinho para ficar pelo lado direito. Você vai introduzir a agulha nesse pontinho fixo, ó, não aqui nesse espacinho, porque se você fizer o ponto aqui, ele vai correr, vai se mexer. Então, você faz, ó, o primeiro pontinho naquele ponto fixo do cantinho do caseado.
Você puxa o fio ali por dentro. E faz um nozinho ali para firmar o ponto, para firmar o fiozinho. Assim ele não escapa. Agora, você introduz novamente a agulha ali naquele mesmo espaço, puxa uma laçadinha, faz uma, duas, três correntinhas, que já equivalem como um ponto alto. Faz mais duas correntinhas de espaço. Vem aqui no quadradinho, agora pode ser aqui nesse meinho, e faça um ponto alto. Em seguida, você vai fazer duas correntinhas de espaço, vai até o próximo quadradinho, até o próximo ponto do caseado, e faz um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Você acabou de fazer o ponto V simples. Entre cada ponto V simples, vão sempre duas correntinhas de espaço. Vem para o próximo pontinho do caseado, repete ponto V simples. Um ponto alto, duas correntes, um ponto alto. Duas correntinhas de espaço. Vem para o próximo quadradinho, faz a mesma coisa, um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Duas correntes de espaço para fazer o próximo ponto V. Ele vai ficando amontoadinho, é normal do ponto. Depois, ele não vai aparecer a base, na hora que nós fizermos as florzinhas, vai aparecer só um miolinho no meio da flor. Mas ele precisa ser feito dessa forma, com bastante espaço, para que depois, quando nós formemos a flor, ela fique certinha, não fique repuxada. Então, agora você vai fazer dessa forma até o final. Um ponto V simples em cada quadradinho do caseado, e entre um ponto V simples e outro, você faz duas correntinhas. Vai ficando dessa forma. Quando você estiver terminando a carreira, ela vai ficar dessa forma, bem amontoadinha. Desse jeito, você vai terminar a carreira com o último ponto V feito aqui nesse cantinho. Então, você faz as duas correntinhas de espaço e faz um ponto alto nesse espaço, duas correntinhas. E o último ponto alto você faz pegando no pontinho do canto, como você fez no começo. Um ponto alto. E agora, você pode arrematar essa parte, porque nós vamos trabalhar agora com fio amarelo. Então, você pode cortar esse fio vermelho. Você esconde esse fiozinho aqui do arremate por alguns pontinhos aqui que você fez anteriormente. E depois você corta o fio. E agora, nós vamos lá pro direito, lá pro comecinho novamente pelo direito, trabalhar as florzinhas com fio amarelo. Agora, nós vamos começar, então, a trabalhar com o fio amarelo para fazer as florzinhas. Você vai fazer o seguinte. Você vai vir aqui nesse primeiro espacinho e você vai emendar o seu fio amarelo da seguinte forma. Você vai puxar a laçadinha para frente do seu trabalho e você vai fazer aqui duas correntinhas que equivalem a um ponto baixo. Em seguida, você vai trabalhar quatro pontos altos, já pegando esse fiozinho do início e prendendo atrás. Então, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos e quatro pontos altos. E, novamente, você vai fazer um ponto baixo nesse mesmo espaço. Em seguida, você vai trabalhar mais cinco pétalas iguais a esta. Então, ainda prendendo aquele fiozinho do início, você vai para o próximo espacinho de base e você vai fazer aqui um ponto baixo para prender. Em seguida, você faz mais quatro pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos,
três pontos altos e quatro pontos altos. E prende esses quatro pontos com um ponto baixo no mesmo espaço. Então, você vai fazer pétalas iguais a esta. Ó, se tem duas pétalas aqui, você vai fazer por mais quatro espacinhos, ou seja, quatro pétalas, para depois nós formarmos a nossa florzinha. Então, em todos os espacinhos de base, você vai fazendo as pétalas por quatro vezes agora. Depois que você fizer as seis pétalas, elas vão ficar dessa forma. O que você vai fazer agora? Você tira a agulha daquela laçada, da última laçada do ponto baixo, estica um pouquinho a laçada para ela não escapar. Volta aqui, depois da primeira pétala, no espacinho entre a primeira e a segunda. Então, você tem uma, duas, três, quatro, cinco pétalas. Você vai lá por trás dessas pétalas e pega aquela laçadinha que você deixou à espera. E puxa essa laçadinha por aquele espaço que você introduziu a agulha, fazendo uma correntinha para prender. O que que aconteceu? Você formou a primeira florzinha do seu barrado ou do seu biquinho de crochê. Então, só no primeiro espaço é que nós deixamos uma pétala apenas no início. Agora, entre cada florzinha vão ser duas pétalas de espaço. Então, nós temos que trabalhar agora as duas de espaço mais as cinco pétalas que formam a florzinha, para só depois retirar a agulha e formar a flor. Então, você vai trabalhar agora nos próximos espaços sete pétalas. Prende com ponto baixo no próximo espaço que ainda não foi trabalhado. Faz quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. E prende com ponto baixo naquele mesmo espaço. Vai com ponto baixo no próximo espaço, prende e começa a nova pétala. Então, você vai trabalhar agora, são sete pétalas no total. Depois que você trabalhar as sete pétalas, novamente, você tira a agulha da sua laçada, deixa essas duas pétalas de espaço, vem nesse espacinho entre a segunda e a terceira pétala, você tem aqui uma, duas, três, quatro, cinco. Pega lá por trás a laçadinha, puxa essa laçada aqui por dentro desse espaço e prende com uma correntinha. Ó. Então, você tem aqui a segunda florzinha da sua carreira. Agora, é só você ir trabalhando sete pétalas, deixando duas de espaço e formando a florzinha com as cinco restantes. Você vai fazer dessa forma por toda a carreira. Um ponto baixo, quatro pontos altos, três, quatro, prende com um ponto baixo, vai para a próxima pétala e começa da mesma forma. Ó. As florzinhas elas vão ficando desse jeito. Depois que você trabalhar as florzinhas no seu barrado, em toda a extensão, ele vai ficar dessa forma. Então, se você preferir as florzinhas mais perto uma das outras, você deixa apenas uma pétala de espaço entre uma florzinha e outra. Você não deixa duas, como nós deixamos aqui, se você quiser elas mais juntinhas. Se você quiser ela ainda mais espaçada, você pode deixar três pétalas de espaço. Nós não aconselhamos, nós sugerimos que seja feita ou duas para ficar dessa forma, ó, um dedinho de espaço entre cada florzinha, ou então uma para ela ficar mais juntinha. Depois que você terminar de trabalhar todas as florzinhas, vai restar um espacinho aqui na sua carreira. E você vai terminar como você começou, com uma pétala no último espacinho da sua carreira. Um ponto baixo, os quatro pontos altos, um, dois, três, quatro e um ponto baixo naquele mesmo espaço para terminar. Feito isso, você pode arrematar essa parte. Escolha
com desfiozinho do final, pelos pontos que você acabou de fazer. E depois, terminando com ele pelo avesso, você corta o fio. Ó. Esconde ele sempre lá pro avesso, por uns 3 ou 4 pontinhos. E termina puxando ele lá para trás do seu trabalho. E aí sim você pode cortar o fio pela parte de trás. Esse é o avesso do seu barradinho. E esse é o direito do seu barradinho de florzinhas, ó. Então fica muito delicado. Se você quiser fazer ao redor de toda a toalha, você pode fazer também. É só você continuar com o caseado. No primeiro passo, você continua com o caseado ao redor de toda a toalha. Depois faz aquele passo a passo de ponto V. Se você achar que o ponto V fica muito esticado, você pode deixar 3 correntinhas de espaço entre um ponto V simples e outro. Se você preferir ele mais molinho, mais maleável. E quando você for fazer ao redor de todo o barrado, você aqui no cantinho, você faz 2 pontos V para virar e fazer o cantinho. Se você fizer um só aqui no canto, ele vai ficar emborcado, vai virar para dentro. Então, faça um ponto Vzinho aqui nesse quadradinho do caseado e outro já aqui em seguida, para que ele vire certinho. Depois você possa fazer o barradinho de flor ao redor de toda a sua toalha ou seu pano de prato. Então, nós damos uma dica para você deixar as florzinhas bem firmes, é que você dobre uma fraldinha umedecida, coloque por cima das florzinhas, dobre em 2 ou 3 partes, e com ela umedecida, você passa o ferro por cima da fraldinha, e por baixo as florzinhas elas vão ficar bem abertinhas e bem simples, bem firmezinhas. Então, é bem simples de ser feito. Parabéns! Você acabou de aprender mais um modelinho de biquinhos e barradinhos em crochê.